nosso personal, quer contratar ele, chama lá no Instagram, colocar aí pra vocês. Chama aí. Só pros melhores, ele só treina... Presencial e online. E online. Quer online? É de São Paulo? É de qualquer lugar? Pega online. Isso que é ter personal, você não pega peso. Quer dizer, pega, né? Mais ou menos. E a gente fica aqui tomando aguinha, né, parceira? Sim. Simbora? Simbora. Ó, 10 com o pé normal, né, retinho. E 10 com os pés abduzidos, posição de subir. Tá. Viu? Bora. Gente, vale a pena pagar um personal, principalmente vale. Se for o Ayrton. Ele, olha aí, ó. Olha aqui. Sabe como amarra os negócios pro pé? E ele sabe até treinar grávida, então se você é grávida também, se né? Se você é grávida, pode vir. Eu treino com o Ayrton. Bora depois de um treino cabuloso, né, Amanda? Cabuloso. Cabuloso, tô conseguindo andar direito. Gente, sério, não é brincadeira não. Mas a gente tá firme e forte aqui. Sempre treinando de manhãzinha. Parceiras. Parceiras. Ficando fortes e corajosas. É isso, gente. Agora eu vou direto pro trabalho. Tá, eu vou tomar banho depois, tá bom? Não me julguem. Mas é isso, vamos. Olha só aqui que meu marido fez pra mim. Vitamina. É tão ruim. Vitamina não, né, amor? Como que é o nome? Whey? Whey. Ah, não, gente. É tão ruim, mas eu tento. Não tô reclamando. Quer dizer, mais ou menos, né? Ai, gente, olha aqui. Delícia, só que não. E tem tanto. Ai, aconteceu alguma coisa. Caiu aqui. A moça que trabalha lá na casa da mãe do Rick, gente, falou bem assim... Como que uma pastora vai trabalhar sem tomar banho? Não foi, amor? É, amor, Fran. Como uma pastora vai trabalhar sem tomar banho? Gente, mas eu vou tomar banho, eu prometo. Eu já falei isso aqui, né, pra vocês. A gente tá chegando aqui. Só acredito vendo. Eu vou tomar banho depois do almoço, porque eu quero ser pontual no meu trabalho. Eu tenho que chegar pontualmente. Então, pra chegar pontualmente, não dava pra tomar banho. E vamos subindo aqui, mais escada, mais treino de perna. Almoçamos, esquecemos de gravar. Olha só. Galera, tô descendo aqui pro trabalho. Pensa uma pessoa que tá espirrando sem parar. Eu acho que é porque eu... molhei o cabelo, molhei não, né? Lá vem, tá um pouquinho frio. Aí geralmente eu fico sentindo isso. Agora eu tô indo pro trabalho, meu marido vai trabalhar hoje, não sei se é no escritório, e é isso.
E com esse chocolate quente, eu me despeço de vocês. Que assim eu te abençoe e te faço feliz.